Olá pessoal do HD Tech, sejam muito bem-vindos. Quem vos fala é o Ricardo. Há quanto tempo que eu não vejo vocês, hein? Faz bastante tempo, muito ocupado fazendo algumas coisas aqui, uns projetos novos e faz tempo que eu não faço um vídeo para postar. Pessoal, é o seguinte: vou fazer um unboxing, né? Primeiras impressões e instalação desse receiver aqui, o Denon AVRX 1500H. Eu estou em casa, depois que você deve estar ouvindo ao fundo o barulho de fogão, né? Minha mãe deve estar cozinhando. Com certeza está. Então, assim, aí você deve estar se perguntando, mas Ricardo, esse daqui, antes de mais nada, esse receiver vai ficar aqui no meu quarto, né? Onde eu vou jogar videogame, onde eu jogo videogame, assisto filmes e desenhos, principalmente os animes, né? E assim por diante. Antes, já passou aqui pelo meu quarto o TCL TS9030 Plus, que é o 9 Plus, né? Passou o Denon AVR S500BT, o Onkyo TXNR 818, o Samsung HW990B e o Klipsch Cinema 600. Mas por que que você está colocando o AVR no seu quarto, um receiver? É porque assim, eu já passei por maioria das marcas, eu só não tive hoje, até hoje, um receiver da Yamaha e um da Harman Kardon e um da Marantz, mas o restante eu já tive. Quem já teve receiver vai para um som micro system, mini system, um som de bar, meu, não é a mesma coisa. Então estou voltando para o receiver. Embora os outros aparelhos sejam ótimos, eu prefiro ainda o receiver. Ok. A configuração que eu vou utilizar hoje é 2.0, ou seja, duas caixas Klipsch Bookshelf mais um subwoofer da Sony, tá? Aqui no meu quarto vai ficar a configuração 2.1. Eu vou trazer o que está no meu escritório, uma caixa da Klipsch nessa central para colocar aqui, tá? Que eu não trouxe por causa que eu esqueci de pegar, né? Vamos falar uma realidade, esqueci. Deixei no escritório, coloquei na sacola para trazer, esqueci de pegar. Fechei a sala, fechei meu escritório e não trouxe, né? Esse receiver, eu estou contando essa história para vocês entenderem o que eu quero dizer. Esse receiver eu comprei de segunda mão no Mercado Livre. Aí vocês devem estar pensando, mas Ricardo, você pegou esse receiver de segunda mão? O que eu falo para vocês é garimpem. Garimpem que você consegue coisa boa. Vamos lá. Eu paguei nele R$ 2.990, ok? Mas Ricardo, você consegue? Ah, agora tem um cachorro latindo na rua. Ah, beleza. Você consegue um receiver novo por esse preço? Sim, eu consigo. Eu consigo o Denon. Se não me engano, é o Denon AVR-S534. Eu não lembro, eu acho que esse é o modelo. Se me corrijam se eu estiver errado. Ele é um 8K, né? Com LL, ALL, VRR, virtualização de Dolby Atmos, tá? Eu consigo um Onkyo, acho que é TXNR 393. Eu consigo um Pioneer, um VX, acho que é VSX 34, tudo na mesma faixa de preço. O Denon 2023, ano 2023. Esses aparelhos aqui nem carro. Denon, ano 2023. Onkyo e Pioneer 2022. Só que esse aparelho é de 2018. Ah, mas por que você não pegou simples? Esses aparelhos são. Não vou falar de iniciante, vai. Vamos falar que é aparelho para iniciante, vai. Vamos falar assim. Eu esqueci a palavra que se fala. Eu queria um intermediário avançado. Qual que eram os meus requisitos para poder conquistar um aparelho, para ter que fazer um upgrade no meu aparelho? Por que um upgrade no meu aparelho? Porque assim, o TCL está na minha sala. O Onkyo eu passei para frente. O Denon passei para frente. E o Samsung, né? O Samsung está na minha casa aqui do fundo, né? E o Cinema 600 eu levei para o meu escritório. Então, assim,
Eu precisava colocar um aqui no meu quarto, que tivesse qualidade. O meu propósito principal seria pegar um Marantz, né? Mas eu queria aquele lá que tivesse aquele display redondinho, que eu acho lindo aquele aparelho vintage, muito lindo aquele aparelho, mas só que estava muito caro. Pagar mais barato, R$ 4.000. Ah, mas Ricardo, é R$ 1.000, mas R$ 1.000 é dinheiro. Não dava, né? Mesmo assim, eu ia passar no famoso Casas Bahia, passar no cartão. Então, pô, eu queria gastar no máximo 3 mil. O aparelho teria que ter. Eu queria que ele tivesse. Se eu conseguisse, Dolby Atmos, DTS:X, IMAX Enhanced e 4K no HDMI. Dolby Atmos, ok. DTS:X, ok. IMAX Enhanced é um plus. Se tivesse, melhor. Se não tivesse, poderia deletar ele. Mas o 4K no HDMI com HDR eu queria. Por quê? Futuramente eu posso colocar meus equipamentos, meu Play, meu X e assim por diante. O Chromecast que eu utilizo para assistir anime e filmes e assim por diante, porque o Chromecast está ligado no meu projetor. Como vocês sabem, eu tenho o Optoma Cinemax P2 aqui. Ok? Ótimo projetor. Ok. Então vamos lá. Ah, mas você poderia ter comprado o Denon. O 534, acho que é 534, hein, gente? É o mais barato. Por esse valor e que ele tem 8K. Beleza, só que assim, é o seguinte. Não tem programação 8K. Então, pra que eu vou pegar um. Ah, mas se eu utilizo 4K. Pô, legal, eu utilizo 4K. Só que, cara. Eu ia utilizar 100% da capacidade dele. E se eu quisesse fazer um upgrade, eu não tinha como. Ok. Por quê? Estou utilizando 100% da capacidade dele. Esses que eu citei no começo, o Denon, o Onkyo e o Pioneer, que são os mais em conta, são ótimos aparelhos, mas são aparelhos para iniciante. E para iniciante eu já tive o AVRS500BT. É um ótimo aparelho, não tenho que falar mal dele. É um ótimo aparelho, nunca me deu problema. E eu comprei ele zero. Se eu não me engano, esse aparelho é de 2015 ou 2014. 2014, eu comprei ele zero. Nunca me deu problema. Usei, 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 nunca me deu problema. O Onkyo TXNR818 é de 2012, também nunca me deu problema. Né? Então, assim, esse aqui é de 2018. Mas por que que eu peguei esse? Eu garimpei, eu pesquisei, comprei ele no Mercado Livre. E quando eu achei o vendedor, eu pesquisei sobre o aparelho, primeira coisa. Vi a qualificação do vendedor, que é o que vocês têm que ver, segunda coisa. E na conversa, a taxa de respostas é rápida e tudo mais, e a possibilidade de estar retirando o aparelho. Legal, fui lá, comprei, retirei, trouxe para cá. O que que esse aparelho pode me proporcionar? Então vamos lá, vamos chegar aqui na caixa aqui e usar algumas caixas ou coisas assim. Utiliza essa qualificação sem fio. Dolby Atmos, pô, legal. DTS:X, porra, legal. DTS Virtual:X, ótimo. Audacy, eu tenho um micro. Nossa, por incrível que pareça, o microfone disso aqui de calibração eu tenho 4. Eu não sabia que era caro dessa forma. Tem gente vendendo a R$ 250 no Mercado Livre. Eu não sabia que era caro. E tenho 4 aqui parado, aqui jogado, funcionando. Tem um que tá. Um ou dois que tá até na caixa. O HDMI, beleza. 4K em HDR. Dolby Vision, putz. Multizona, até duas zonas. Rádio FM. Isso. Hi-Hat Audio. Por quê? Eu utilizo. Vamos lá. Eu gosto de música. Além de filmes, eu gosto muito de música. Eu utilizo música todo dia para ir para o escritório. Lá no escritório. E aqui em casa eu escuto música, principalmente à noite. Vai, vai. Mas assim, no final de semana. Só que a qualidade de taxa de áudio tem muitos discos. De músicas SACD, aqueles lá de Super Audio CD, né? Aqueles que, diferentes dos CDs normal, a taxa de frequência deles é alta, a qual você tem maior nitidez de música. E eu utilizo eles para rodar e não roda em qualquer aparelho, tá? Tem que ser aparelho próprio para isso. Eu rodo eles no meu Bray da Sony 4K, que eu trouxe do eBay, tá? Comprei lá nos Estados Unidos, não, veio do Canadá, desculpa. Então, assim. É outro requisito que, se tivesse, eu iria querer muito que rodasse áudios de alta frequência, de alta fidelidade. E esse roda. Nenhum dos meus aparelhos roda, ok? Nenhum dos citados aqui roda essa frequência. Ricardo, mas qual é a frequência que ele vai rodar? 192 por 32 bits.
até mesmo por 24 bits, mas a maioria 192 por 32. A maioria roda 96 por 24, né? Todos que eu citei abaixo são 96 por 24, tá? Então, vamos lá. Ah, mas é a frequência, no 192 por 32, 24, é a frequência máxima do SACD. O FLAC é média 96 por 24, ok? E o que mais ele tem? Music, que é o Amazon, ele tem o Deezer, eu tenho conta do Deezer, então posso conectar aqui. Porra, show de bola. Rádio de internet, Napster, Pandora, Sirius XM. É, esse som de call eu acho que é do iPhone, me corrija, eu não lembro. O Spotify, eu tive a assinatura do Spotify, só que eu cancelei por causa que eu tenho o plano de internet de 1 GB da Team Live, então no plano está incluso o Deezer, Netflix, Paramount. Então eu não preciso desse aqui, eu cancelei por causa que esse aqui eu vou ter gratuito, porque está no plano que eu pago todo mês, então não preciso desse. Tidal, eu tive Tidal. Muito bom, eu tive a versão máxima do Tidal. Eu tive a versão máxima do Deezer também, eu cancelei por causa que eu tive a versão máxima desse e desse. Esse aqui eu cancelei porque esse aqui vem no plano, e esse aqui eu cancelei a versão máxima porque a do plano já me supria. Então eu economizei cerca de R$ 70. Tive esse aqui, R$ 35 mensais, a versão máxima, só que não dá, nenhum desses dá para você pegar e escutar no celular, porque consome alta taxa de dados e fica gaguejando, travando a música, porque a internet celular não supre a qualidade disso aqui, ok? E olha que eu tô falando, ó, meu celular, eu tenho um Motorola, é 20, 20 Plus, eu acho que é 20 Plus, 20 Pro, 20, eu não lembro agora, é a versão máxima do Edge, e tenho o Galaxy Fold 4. Ok, e não, e mesmo assim gagueja. Vamos lá. Tuning, e esse aqui que é a Amazon Alexa. Não vou utilizar. Vou utilizar. Vou utilizar. Vou utilizar. Vou. Beleza? Então, se eu tenho tudo isso, ele ainda tem aplicativo. Ele funciona aí. Tem um aplicativo que eu posso fazer automação e tudo mais, controlar pelo celular, iPad e assim por diante. Posso colocar no meu iPad. E controlar pelo celular, ótimo, legal, gostei. E tá aqui, certo? O processador dele 300 Hz, né? Para maior frequência, né? Ele é um quad. Que ele tem mais? 7,2 canais, né? 4K, tudo mais, ó. Receiver, tal, ó. Tá na caixa. Bonitão, lindão. Ele é da série Incommand Series, tá? Tá aqui, tudo lindo. Eu vou abrir e vou mostrar para vocês. Então, assim, se você quer fazer um upgrade no seu receiver e tudo mais, primeira coisa, bem de vocês pesquisarem, não, bem de vocês comprarem direto, faz uma pesquisa de uns usados, das qualificações que você queira no Mercado Livre, na internet em si. A maioria você encontra no Mercado Livre, ok? Agora, eu falei no começo que eu queria um Marantz, porque eu gosto muito de música e todo mundo sabe que a Denon e a Marantz são da mesma fabricante, só que existem diferenças. Se você gosta de música, os audiófilos vai para o Marantz. Se for filmes, vai para o Denon. Não que nenhum roda uma coisa ou outra e vice-versa. Não, eles rodam, só que existe qualidade sonora. E eu testei na casa de um colega, ele comprou um Marantz Cinema 40, aqueles ótimos, em 2023, se eu não me engano, pagou mal nota. Top de linha, e ele tem um top de linha da Denon de 2022, eu não lembro agora o modelo. Colocamos e testamos na mesma configuração de preset, as mesmas caixas, tá? Tanto filme como áudio. É da água pro vinho a diferença do Denon pro Marantz, tá? Isso eu já falo para vocês. Desde que for da água para o vinho, o Marantz sendo melhor para música, é da água para o vinho, o Denon sendo melhor para filme, ok? O Denon para filme dá aquelas pancadas, bum, bum, o Marantz já é mais contido. Em contrapartida, para música, o Marantz tem mais fidelidade de áudio do que o Denon. Entendeu? Logicamente, você não tem um aparelho perfeito que vai suprir tudo para você, mas existem essas diferenças, tá? Então você tem que escolher. Você gosta mais de música? Vai de Marantz, né?
Só que você sabe que mar antes é mais caro. É estrutura, parte de chassis, os componentes internos. Vamos falar, é o premium e o avançado. O premium é o Marantz, o avançado é o Denon. É sempre assim. Então eu queria o Marantz, mas só que a possibilidade de dinheiro não deu. Em contrapartida, eu comprei um que eu achei perfeito para mim, dentro da minha realidade, da Denon. Ah, mas vamos falar a verdade, eu poderia ter comprado o Marantz, poderia, mas eu não quero ter que ficar parcelando, gastando. Não, compra isso aqui à vista, pronto, acabou. É o que eu tenho. É 3 mil. Um aparelho até 3 mil que suprisse as necessidades. E encontrei, show de bola. Senão eu teria que ficar pesquisando e ia pesquisando mais. Por quê? Eu tô sem som aqui. O que eu coloquei aqui, que eu tirei o som de baixo, eu coloquei o de novo, a BRS 500BT, eu vendi. Então eu fiquei sem som. Então, assim, eu precisava de um aparelho. Fiquei 15 dias para pesquisar. Eu tava de olho para. Eu ia comprar um Marantz. Indeciso entre o Marantz 504, 5004, desculpa, e o 6003. Aí quando eu achei esse aqui, eu falei, não, putz, tá caro, tal. Todos eles tinham alguma coisinha. Vou procurar das outras marcas. Procurei da Yamaha, 4 mil e pouco. Procurei do Onkyo. Pô, até achei um legal, compatível com esse, que é o 575, NRTX 575. Compatível com esse. Esse aqui tem umas coisas a mais. Ele, o Conk, tinha umas coisas a mais que esse. O Conk não tinha DTX virtual e não tinha outra coisa, só que ele tinha o THX. E eu já tive o som da Tonk com o THX, show de bola. E esse aqui, tal, tal, tal. Mas beleza, perdi. Aproveitei desse e assim por diante. Ah, outra coisa. Eu vou ligar os equipamentos de videogame nele também. Mas, Ricardo, você poderia ter comprado os 2023 da Denon, que ele tem o LR, VRR para ligar o seu Xbox Series X. Meu, beleza, mas meu, desculpa. Uma que é um aparelho iniciante, outra que eu vou estar utilizando 100% dele, e outra, cara. Se eu quero pegar e utilizar a VRR, meu, ou ligo no projetor, ou ligo na televisão que eu tenho, que eu utilizo para jogo. Simples isso. E outra, também não vou pegar e jogar online, coisa assim. Raramente eu jogo online. 99,9% eu utilizo só offline. Raramente utilizo. Ok? Então esse aqui vai suprir totalmente o que eu quero. E vou mostrar para vocês. O vídeo já tá dando 17 minutos. Nossa, acho que vocês já estão de saco cheio de ouvindo eu falar, né? Então vamos para ver o que que é, o que que tem dentro, tá? Eu vou. Como eu tô gravando com uma mão, eu tô mostrando aqui uma caixa, eu preciso abrir. Então não dá para abrir com uma mão. Vou pausar aqui, vou abrir aqui e vou tirar para vocês verem. Só um momento. Voltando aqui, abri. Oh, congratulations, tal, né? Depois de ter adquirido o filme, a experiência sonora, tal. Vamos lá. O que temos aqui, ó? Na caixinha. Isso é caro para qual? Nunca pensei que isso aqui fosse caro. E eu tenho. Eu não lembro quantos que eu tenho desse aqui. Vou ter mais um. Vou estar vendendo. Vamos lá. O que eu tenho aqui? Manuais. Vou tentar abrir com uma mão só, né? Pra mostrar pra vocês. Coisa que é mais difícil abrir com manual. Uma mão só. Pera aí, só um momento. Consegui. Com as duas mãos. O que é isso aqui? Plano de extensão de proteção. Né? Parece americano. É americano isso aqui. O que é que tem? Bom, sei lá. Ah, tá. Legal. Bem-vindo à família. Caixa de som sem fio, rio, tal, tal. Ligação. Legal. Esse aparelho é 110, tá? Ah, do Spotify. Hello, blá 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 blá. Manual fácil de instalação do Denon, tal, legal. Vamos lá. Isso aqui é um pedestal, um tripé de configuração do Odyssey. Por quê? Monta o tripé, coloca isso aqui preso no tripé, liga o cabo do Odyssey atrás do receiver. E você configura os pontos de áudio para que ele sincronize com as caixas que você está ligado. Lembrando o seguinte, pessoal.
todo. Eu já vi muitos receivers que queimam a saída HDMI, porque é o seguinte: o que que acontece? Principalmente acontece aparelhos da NET e Sky. Eles passam corrente direto com qualquer oscilação, e se você tiver com ele ligado direto no seu receiver, o receiver já é mais sensível, ele queima a saída HDMI. Tudo que você for ligar no seu receiver, desliga da tomada, tá? Tanto seu receiver como seu equipamento. Desliga da tomada, liga ele e depois você liga novamente. Recomendável. Ligue todos os equipamentos que sejam de alta potência, como receiver, alguns televisores, videogame, em no break. E se não tiver no break, um estabilizador bom. Porque qualquer tensão de energia que dá mais, você não vai perceber, mas pode danificar a saída. E acontece muito nos receivers de queimar a saída HDMI, ok? Então, não se esqueça, desliga da tomada e liga. Se vocês tiverem alguma dúvida, achar que eu estou falando alguma besteira ou coisa assim, então, olha, faz o seguinte. Quer dizer, não faça. Mas perceba se você aconteceu alguma vez que quando você foi ligar HDMI num equipamento, ele não deu nenhum estralo ou saiu tipo de uma faísca. Por quê? Mesmo sendo HDMI, ele ainda passa uma corrente. E essa corrente que é prejudicial ao equipamento. Entendeu? Então, por favor, desliguem ele da tomada. Desliga o seu equipamento da tomada, liga os cabos HDMI, aí você liga novamente. Ok? Senão você vai queimar depois. Para consertar, além de importar, vai ser caro, ok? Recado dado. Vamos pro vídeo. Isso aqui é para calibração. Então vou tirar. Aqui mostra como foi feita a calibração. Obrigado por ter comprado um produto Denon, blá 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 blá. Tá, beleza. Antena FM, pô, legal. Escuto música legal. Mais um guia aqui, ó, das traseiras dele, olha. Eu acho que é um adesivo isso. Deixa eu ver. É um adesivo. Você pode estar ligando, você pode estar grudando. Adesivo, blá blá blá, nos cabos e tal, na traseira. Se por acaso, acho que se por acaso eu tiver danificado com o tempo, você pode estar repondo os adesivos. Pô, se for isso, legal, show de bola. Vai ter um aparelho zerado. Um controle remoto. Pô, bonitão. Pô, é um pouco mais pesado do que o outro que eu tive. Eu vou deixar ele no plástico mesmo. Por quê? Isso aqui junta poeira, rapaz. Com o tempo junta poeira, fica feio. Eu vou deixar no plástico. Colocar pilha e deixar no plástico. Mas vamos lá. Depois eu vou ver se ele é reto iluminado. O que que ele tem? Ele tem o modo eco. Economizar energia. É bom se economizar energia. Senão gasta muita energia aí e depois a conta vem. Vem uma paulada. Vamos lá. O que que ele tem aqui? Vou aproximar. Vamos lá. Modo de zona, modo. Sono, sei lá o que que é isso aqui, é para programar para ele desligar sozinho. Cabo HDMI, DVD, game, auxílio 1, auxílio 2, media player, TV, áudio, tuner, que é o rádio AM/FM, iPod, você pode ligar no iPod com via cabo pelo USB. Eu tenho aquele iPod clássico ainda, tá funcionando, HD de 160. Vamos ver CD, Bluetooth legal. Outra coisa que eu tinha que ter obrigatoriamente ter um Bluetooth. Por quê? O que acontece? Eu ligo o celular para poder passar o Deezer para cá. Se ele tem Deezer, eu vou tentar configurar direto. Senão, eu utilizo o Bluetooth, não tem problema nenhum. Só que o Marantz, eu preciso de um aparelho à parte para ligar ele no Bluetooth. O Onkyo TXNR818, eu tive que comprar um aparelho à parte, R$ 199. Esse. Só que o Denon, que é. O Denon AVRS 500BT, ele tinha o seu Bluetooth. Então, ótimo, perfeito, Bluetooth. Internet rádio eu não vou utilizar. Online music, né? Não. Canais do FM, volume, esse modo eco aqui para economizar energia, muito e tal. Opções, informações. Ele tem a parte de guide na tela para guia, que até três idiomas. Setup para voltar. Isso aqui é para músicas USB, tá? Tá pular e blá blá blá. Aqui o select, acho que é save, parte de configuração de música, modo puro que ele possui, que nem o Onkyo. Modo game, modo music, modo filme. Legal. Bonitinho. Legal. Vou deixar aqui. Eu tenho aqui, ah, cabo de força. Ah, sabe o seguinte, nosso padrão é brasileiro, esse cabo de força é padrão americano, certo? É um saco, desculpa a palavra,
para você ligar esse cabo de força, porque você precisa de colocar um Benjamin. E é um saco utilizar Benjamin. Então, eu tenho cabo de força padrão nacional e vou utilizar ele, já que ele é o mesmo padrão de PC, né? Vamos lá. Não sei se vocês estão vendo aqui. É dois polos. O padrão de PC é três polos. Mas beleza, eu tenho ele com a mesma encaixa, eu vou utilizar o de PC. Então, esse aqui eu deixo na caixa. E o aparelho. É, ele tá aqui dentro, eu vou ter que pausar o vídeo. Ah, legal. Ele puxa aqui por cima. Ai. Ele puxa aqui. Eu pensava que era inteiro isso. E puxa o aparelho. Vou pausar o vídeo, vou tirar ele daqui e vou mostrar pra vocês. Só um momento. Bom, eu tirei da caixa, coloquei em cima da cama aqui pra ficar mais fácil pra mostrar pra vocês. Frente dele, frente normal da Deno. Mas já gostei da frentinha assim, ó. Esse vitrinho aqui, ó. Mais ressaltado pra fora, show de bola. Bom, fone de ouvido. Raramente, raramente mesmo escuto alguma coisa. Fone de ouvido. Setup é pra você colocar o Odyssey. HDMI. 4K, HDCP 2.2. Esse provavelmente, com certeza, é um HDMI 2.0. Tá? Aqui, para você ligar o seu iPod ou coisa assim, o seu fone de ouvido. E aqui, Receiver Integrated. Ah, sei pouco inglês, mas tá escrito aqui, ó. Não sei se tá pegando aqui direito. Ah, agora pegou. AVRX 1500H, a série em comando, tá? Volume normal, setup para se ligar, tal, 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 aparecer. E aqui, ó, DTSX, tal, tal, 7.2, 175. Esse aqui, ó, é para caixas 6 ohms, ok? Caixas 8 ohms, cai isso aqui pela metade, tá? Por quê? 8 ohms, o cone é mais pesado. E o cone sendo mais pesado, ele vai precisar de mais forças para poder empurrar. E para precisar de mais forças para poder empurrar, ele vai dar menos som. Ok? Só para vocês entenderem assim por cima. 6 HDMI, uma saída. 4K 60. HDR, HLG e Dolby Vision. Porra, legal. Som de alta fidelidade. As coisas. Ele tem entrada, fono. Se eu quiser colocar um toca-disco, e eu vou colocar mais pra frente para escutar umas músicas. Ótimo. Odyssey, perfeito. Como pode ver, ele tá inteirão aqui. Tá inteirão. Eu vou virar a traseira dele. Bom, pessoal, aqui as conexões traseiras e tem duas antenas para melhor captação 4, 5G e 2.4G da internet, ok? Duas saídas ópticas que eu vou utilizar. Network, posso colocar no cabo. As saídas convencional, áudio in, de duas zonas. Essa aqui, outra entrada de áudio in, de pré. Que é do subwoofer, dois subwoofer, vídeo coaxial, os HDMI dele, ó, entrada de 4K, HDCP 2.0 e a saída. Cabo de energia, quanto que ele consome? 430 watts, pô, legal. O meu Onkyo costuma consumir 650 watts e o Deno 330 watts, 100 watts a mais para um aparelho dessa qualidade, perfeito. Sinal de terra, tá? As entradas do FM e. Opa! FM e AM. Só se for para escutar Zebetio. Mas. Eu escutava muito Zebetio. Um grande radialista. Já faleceu já. Bom, vamos aqui. Surround back, LR, surround normal, central e frontal. Então, essa aqui é a traseira dele. Ok? Eu vou ligar. E vou voltar com o vídeo aqui para mostrar como ele ficou. Somente mostrando cabo padrão brasileiro, três pinos, ok? Então eu vou ligar esse aqui, porque minhas tomadas são de 20 ampere, desse padrão. Ah, mas o cabo é de 10, o pino é mais fino, você vai ligar assim? As tomadas de 20 ampere, elas aceitam 10 ampere também, ok? Então eu vou ligar ele. Bom, pessoal, voltei, liguei os cabos. Tudo desligado. Bom, o controle veio com pilha. Que beleza. Então, assim, vou estar ligando ele. Ligou. Pronto. Vai piscar.
Eu vou estar tá no DTX, tal. Acho que esse painel é maior do que o do outro, meu. Eu vou ligar o projetor, né? Liguei o projetor. Tá. DTX. Vamos esperar, né? Tá ligando? Ah, você deve estar falando assim: ah, mas que gambiarra, colocou aqui umas caixas de isopor simples para dar altura, ok? Porque meu teto é alto. E existe um tamanho, né, do meu teto até o máximo que a tela pode fazer. Então, pelo meu rack, que está utilizando ser baixo, e ali vai ficar a caixa central. Então, eu tenho que fazer dessa forma, ok? Então, vamos lá. Tenho que. Vamos ver se eu consigo setup. Vamos ver. Ah, ele apareceu o setup. Vamos ver. Configuração de áudio. Subwoofer. Posso controlar o subwoofer também, né? Surround, restaura. Vamos restaurar. Modo médio, eu não sei o que que é isso. Eu não sei o que que é. Ah, já sei o que que é. Modo delay, Odyssey. Eu não vou fazer a configuração de Odyssey agora para não ficar muito grande, que já tá dando 30 minutos esse vídeo, mas só para mostrar para vocês. Áudio, vídeo, HDMI, setup, VR, blá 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 blá, controle direto do HDMI, o ARC. Se eu quiser deixar ele ligado e blá blá blá, e assim por diante, eu vou ligar isso aqui. Não, vou deixar desligado porque se eu ligar ele, o HDMI, a saída de áudio HDMI, ele desliga. Então vou deixar desligado aqui. Smart Menu, tal, Power Saving. Controlar com uma mão é complicado isso aqui. Coloquei para voltar no menu. Saídas. Volta. Caixas. Eu posso controlar manualmente a frequência da caixa ou pelo Odyssey. Crossover, distância e blá blá blá. Volta. Network, Hills, General, linguagem, inglês, francês, espanhol. É só essas duas aqui. Mas vamos lá. Eu não sei qual que volta nesse negócio aqui. Volta. E assistente de controle e configuração. Lembrando que está rodando a 720p, tá? Esse menu aqui do Deno, tá? Mas vamos lá, eu não quero saber disso. Eu quero saber das entradas de HDMI. Vou tentar achar ela aqui no controle, que eu não sei onde está. Vamos ver se ela liga aqui. Ah, tá. Ele já liga automático. Tá. Vamos ver qual a configuração que o controle está rodando. Que a. Vamos ver. Não. Eu quero. Opa, desculpa. Essa. Telesom. O que é isso aqui? Agradecer. Permite que você controle e desative automaticamente outros dispositivos, blá blá blá, tal. 4K 60, tamanho de texto. Não, isso aqui eu quero com HDR.
HDR. Ah, tô rodando 8 bits. Não, não quero 8 bits. Engraçado que ele tá rodando 8 bits. Eu tenho que fazer ver a configuração porque aqui ele roda 12 bits. E aqui ele tá rodando 8 bits. Eu vou fazer essa configuração aqui. Mas beleza. Depois eu vejo essa configuração aqui. Configuração de sistema de som, configurações avançadas, blá blá blá. Tá. Mas eu quero ver como é que ele vai rodar no som. Vamos ver. Eu não sei se eu fiz a atualização dele ou não. No som, para mostrar para vocês. Aqui. Espera aí só um momento. Ai, foi mal. Deixa eu ver aqui. Não, vou ter que fazer a atualização do iPhone, do YouTube. Eu vou ligar ele no Bluetooth e já volto. Bom, vamos tentar fazer a configuração do Bluetooth. Parear novos. Eu vou no controle aqui. Vamos ver se ele aparece aqui. Tentando conectar. E lá tá procurando. Vamos ver. Até agora só achou meu smartwatch. Aqui. E lá tá procurando. Nada no dispositivo. Necas. Tá falando pra esperar. Tá demorando muito pra esperar. Beleza, vamos lá. E lá ainda tá. Eu não sei se tem que segurar. Conectando o último dispositivo. Vamos ver aqui. Esse é o 500BT. Som de bar. Tal. Vamos ver todos. E ainda não apareceu. Ele falou que não tem aparelho novo. Parear novo dispositivo. Eu quero. Parear um novo dispositivo. E ainda está procurando. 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 Vamos ver. Meio complicado pegar e conectar isso aqui. Acho que eu estou fazendo alguma coisa errado aqui nessa conexão. Espera aí que eu vou dar uma olhada, só um momento. Voltando. Apareceu aqui. Aí fala se você quer parear. Legal, foi. Qual que era o erro que estava dando? Eu tinha que pulsar por 3 segundos no controle, apareceu lá o meu celular. Tinha que pulsar por 3 segundos no controle para ele poder pegar e fazer a conexão, porque senão ele estava buscando a última conexão. Mas vamos aqui, vou colocar no Deezer, opa, no Deezer,
Ah, vai dar direitos autorais por causa da música, Ricardo, blá blá blá. Mas beleza. É para mostrar para vocês como é que ele funciona a qualidade, tá? Então vamos lá. Vou colocar isso aqui. Ele aparece lá. Subwoofer ainda não ligou. Vou deixar ele aqui. Vou ver o porquê ele não está ligando na conexão. Acho que agora ligou. Não, não ligou. Ligado. Ligado. Vamos ver. Não ligou. Vamos ver. Ainda tá rodando. Esses que estão com som mais baixo, eles dão prioridade à caixa central que não está ligada, que eu não coloquei, ok? Tem vários modos que eu nunca vi nos meus outros som de bar, no som de bar nos receivers e assim por diante. Bom, tô aqui. Ele tá rodando lá. Vou colocar uma. Pera aí, dei um pause. Quero colocar uma música mais agitada, né? Mas vamos lá, que música tem agitada, vai. Vamos ver. Não vou fazer a configuração completa aqui porque vai demorar muito, já tá dando quase 50 minutos esse vídeo, mas é para mostrar a qualidade, o porquê eu adquiri ele. Incentivar vocês também a procura antes na internet outras opções, não ir direto gastar o seu dinheiro, trabalhar o seu rico dinheiro para comprar um. Ah, vou comprar um zero bala, não sei o que. Ah, eu quero um zero bala, beleza. Mas se for para utilizar esporadicamente, para esporadicamente em aspas, que nem eu utilizo, esse aqui está perfeito para mim, ok? Um abraço a todos, nos vemos no próximo vídeo. O próximo que eu vou trazer vai ser o Marantz, que eu estou
olhando, pesquisando, que eu vou adquirir um para colocar em outro local. Vou fazer um vídeo dele, tá? Essas músicas pretendo rodar no outro também, ok? Para vocês verem como é que funciona. Antes de mais nada, vamos ver se eu consigo ver aqui para mostrar para vocês. Opa, foi mal. Ah, não consigo mostrar. Eu queria mostrar qual que era a frequência que ele tá rodando. Só para vocês verem, ó, ele tá rodando no Denon, tá? Ó, tá rodando no Denon. Vamos ver a configuração de dados, dados móveis, tal. Quero melhor qualidade. Tudo agora em melhor qualidade e tal, mas para você mostrar para vocês como é que ele funciona, é uma ótima aquisição que eu fiz, tá? Vou fazer outros vídeos dele mostrando outras saídas e qualidade de áudio, mas para mostrar como é que qual foi a minha saga para poder estar adquirindo ele, tá bom? Um abraço a todos, nos vemos no próximo vídeo, até a próxima.